Depois de 26 anos dividindo espaço com uma escola do município, o Colégio Professor William Madi agora tem prédio próprio e novo. As obras foram interrompidas em 2013 durante a Operação Quadro Negro, que investigava irregularidades nos pagamentos às construtoras. São 197 alunos em período integral e com capacidade para chegar a 500. E hoje é a penúltima escola que eu estou inaugurando, entregando para os alunos, para o bairro, para a comunidade. Essa é uma escola que vai ser em tempo integral, já está sendo, né, porque já começou o ano, uma referência para Cornélio Procópio e para a região. E nós vamos entregar todas aquelas escolas que estavam só o esqueleto, desse jeito, bonita, com computador, com robótica, com informática. O governo do estado está liberando também 16 milhões e 400 mil reais para ajudar a equipar o Hospital Regional de Cornélio Procópio, com uma contrapartida de quase 864 mil reais da prefeitura. As obras estão na fase final e a expectativa é que a entrega seja feita em até 3 meses. Então o hospital vai ter dentro de alguns dias, a prefeitura vai licitar tudo aquilo que está escrito no convênio. E dentro de algumas semanas, alguns meses, esses equipamentos começam a ser entregues. É um processo que não acontece de hoje para amanhã. Mas eu acredito que até o final do ano 2022, possamos sim abrir as portas do hospital. O governador assinou ainda a ordem de serviço para o recapeamento do aeródromo, no valor de 4 milhões e meio de reais. E o convênio de 2 milhões e 300 mil reais entre a Prefeitura e o IAT, Instituto Água e Terra, para a implantação de um parque urbano na cidade. O Paraná bateu o recorde em geração de emprego ano passado, o recorde da história, 172 mil empregos. Eu estava vindo no carro com o prefeito, hoje ele falou que a Cornélio Procópio ficou entre as três cidades do Paraná que também mais geraram emprego durante o ano passado. Isso está acontecendo no Paraná inteiro. E automaticamente fazem com que passe a ter uma infraestrutura melhor e ser um atrativo para atrair mais empregos, como nós estamos fazendo aqui no Paraná. Daqui a